tropeçou em cena, quase caiu. Seu Grosso, e as flores? Onde é que eu ponho? Põe por aí, em qualquer lugar. Olha, tem mais lá embaixo. Posso trazer? Não, deixa na reserva. Olha, eu só quero ver quando é que você vai me fazer estrela para eu receber essa porção de flores. Mas numa hora destas, por favor, deixa para depois. E olha ela aí. É, tudo bem, madame? Olha aqui, seu calmante, todo. Eu não bebo esta porcaria. Ambrósio. Pronto, madame. Quem foi que construiu a escada da apoteose? Foi o chefe da montagem. Oh. Contra a regra? É da bilheteria, madame. Oh. Contra a regra? Manda o chefe de montagem em minha presença imediatamente. Oh. Isso é uma sabotagem contra a minha arte. É um crime contra o meu cartaz de estrela. Eles têm inveja do meu talento porque sabem que eu sou a maior. Dá licença, madame. Quem é? É o fotógrafo. Eu trouxe as fotografias. Ah, pode entrar. Eu só quero ver essas fotografias, porque as outras eu joguei todas no lixo. Veja, madame, veja. Olha esta. Ó, ó, olha. Ih, a senhora está bonita. Está um amor. Eu não acho. Eu acho horrível. É, está horrível. Estou com cara de tartaruga. É mesmo. Oh, esses fotógrafos de hoje não valem um caracol. Olha aí, que maravilha. Olha aí, que maravilha. Fotografia estirada há uns 20... Quer dizer, há pouco tempo atrás. É, madame, mas só que... É, madame, tem toda a razão. Aquela ali, que beleza de fotografia. Olha essa aqui, a rainha das atrizes. Do primeiro baile, não é? Ou essas máquinas modernas não prestam ou vocês não sabem tirar fotografias. É, não sabem. Mandou me chamar? Ah, aqui está o chefe da montagem. É com o senhor mesmo que eu quero falar. Pois não, madame. Quero saber por que o senhor fez aquela escada com as medidas diferentes nos degraus. Ia me causando uma queda diante do meu público. Mande fazer outra escada com as medidas normais. Do contrário, me ponho na rua. Madame, os degraus estão nas mesmas medidas. A senhora que já não tem mais a mesma idade. O que, que o senhor quer insinuar com isso? Isso mesmo. Ah! Oh. Está me chamando de velha. Eu nunca fui tão insultada em minha vida. Está despedido. Ambrósio, manda por este homem na rua. Calma, Janete, ele vai, ele vai. Olha que beleza, era linda. Mas ele não mandou cartão. Deve ser ele, enfim, então vamos embora. E vamos para ele ficar em fora. Você esteve ótima, está dançando cada vez melhor. Já sei. Você foi o maluco que bateu palma sozinha. É, porque eu gostei. Então, muito obrigada pelas palmas. E pela flor que você me mandou. Como sabe que fui eu? Ora, quem se lembraria de mandar flores a uma figura apagada como eu? Ah, em breve você terá seu nome num letreiro luminoso. E esse camarim será pequeno para conter as flores que você vai receber. Paulo, você está sempre brincando. Não estou, não. E você, acabou de escrever a peça? Não, não, ainda falta o final. Então procure acabar, que talvez você seja apresentado a madame Janete ainda hoje. Hoje? É, só estou esperando a Fifina que for sondar o ambiente. Ela é que está arranjando tudo. Querida, você é um amor. Da minha idade.
Esquece isso, Janete. Ambrósio, desde a morte de meu marido, você é a única pessoa que eu confio. Diga com franqueza, você acha que o público pensa como aquele carpinteiro? Ora, Janete, que importância tem a opinião de um moçal diante dos aplausos que você ouviu hoje, diante dessa quantidade de flores que recebe diariamente, da multidão de admiradores que lhe esperam a saída disputando seu autógrafo? Esse mês, já respondi mais de 1000 cartas com pedidos de fotografias. O seu público aumenta de dia para dia. Esse é que é o barômetro do seu prestígio de estrela, não o que diz o Hertz, carpinteiro mal educado. E você, Ambrósio? Diga com a franqueza que eu espero. Você ainda acha que eu sou a mesma? Responda. Madame, está aí uma função de cavalheiro pedindo licença para cumprimentar a senhora. Aí está a resposta, Janete. Pode mandar entrar. A maior. A maior entre as maiores. Uma das 10 mais belas do teatro mundial. Madame é a mais brilhante estrela da constelação teatral. Ah, vocês são muito gentis. Excessivamente gentis. Madame, madame, está aí um homem com uma trouxa na cabeça. Eu acho que ele é mágico. Ah, deve ser o emissário da Embaixada da Arabilândia. Ah, manda entrar. Tenho a honra de ser o portador do convite que Sua Excelência, o Embaixador da Arabilândia, vos manda para a próxima recepção. Oh, muito obrigada. Transmita Sua Excelência os meus agradecimentos. Sua Excelência, o Embaixador, se sentirá honrado com a vossa presença. O meu secretário. Com os cumprimentos do Senhor Embaixador. Muito obrigado. Se Madame permite, o carro da Embaixada está às vossas ordens. Muito gentil. Eu acho que ele é inspetor de veículo. Vai que o sinal está aberto. Vai, ele vai levar lá em casa. E é bom porque eu tenho muita coisa que fazer hoje aqui. Ah, que dia que é a festa na embaixada, hein? Não sei, eu nem vi o convite ainda. Você tem que me levar, hein? Vamos, pessoal, ela vem aí. Muita animação, muita animação. Ser feliz. Ah, deixa de filosofia de samba de morro. Ela tá ficando velha e não quer acreditar. Vai, vai levando. Bom, senhor Ambrósio, posso levar as flores de volta? Pode. Para amanhã basta molhar e trocar as que estiverem mais velhas. Mas tem uma aqui que já veio 6 vezes, hein? Não faz mal. Salpica umas violetazinhas e manda amanhã outra vez. Senhor Ambrósio, o pessoal está achando pouco. Não quer voltar amanhã se não tiver aumento. Vamos dar cada um jeito nisso. Precisamos ser unidos. Se não derem o aumento, ninguém volta amanhã. Isso mesmo. Que é o carrapeta? A turma está reclamando. Quer aumento? Bem, isso a gente vê depois. Organize em fila, do contrário, não pago a ninguém. E esse, por que que não vai na fila? Ele está dispensado, dorme na hora do trabalho. Ah, dorme no ponto, hein, Samuel? Então, como é que nós não recebemos? Fiquem na fila. Uma outra, bota outro no lugar. Thank you.
Paula você não ter sido apresentado a Madame Chanel. Não tem importância. A peça ainda não está pronta. Sabe, Vilma, estou com medo dos planos da Fifina. Por que, Paulo? Fifina vai dizer que eu sou um escritor famoso, quando eu não passo de um estudante pobre. E o que tem? Você já imaginou, Vilma, no dia em que Janete descobrir que eu nunca escrevi para grandes companhias, quando ela souber que eu moro numa república de estudantes, vai tudo por água abaixo. Ela nunca vai saber. E nós temos que ter confiança na sua. Você acha que Madame Janete mudará a minha peça? Se ela gostar, está certo. Eu sei que ela vai. Você é muito otimista, Vilma. Foi isso que me deu coragem e ânimo para escrever essa peça. Foi tudo inspirado em você, nessa praça. Você se lembra? Sim. Foi aqui debaixo dessa árvore no nosso primeiro encontro. Você ainda usava tranças? Eu era quase uma menina. Acabava de chegar da minha terra. Quando você falava, eu não entendia nada, mas achava muito bonito. Você era o único que não gastoava de mim. Eu já gostava de você. E sabia que você seria bailarina. Como você sabia? Quando você brincava de roda aqui no jardim, pela maneira de você dançar. Eu já estudava balé. Como o tempo passa depressa. Mas nada mudou. Coreto, relógio, nossa árvore. Você lembra, Paulo, nossos passeios aos domingos? As praias? Lembro, sim. Inspirado em tudo isso, na nossa infância. As coisas bonitas, ouviu? Que eu escrevi essa peça para você. Paulo, estou ansiosa por ver o final da peça. Como você vai fazer? Eu ainda não sei bem, mas vai ser uma apoteose a beleza do Rio. Muito movimento, bailados, música, muita luz. E você fará o papel da carioca feliz, dançando, andando pelas ruas da cidade maravilhosa. Ah, então vai ser muito bonita. Eu espero que sim. Janela. Pra que tanta luz? Está me ardendo os olhos. É pena. O dia está tão bonito. Não sei por que a senhora não gosta de sol. Fina, me dê os jornais. Eu quero todos. Todos? Sim. Ambrósio já chegou? Não, senhora, mas telefonou dizendo que vinha agorinha mesmo. A senhora quer tomar o café aqui? Não, daqui a pouco eu desço. Então vou preparar, com licença. Desgraçados.
miseráveis. Mas isso não fica assim, não. Que foi, dona Janete? Esses críticos não sabem o que é arte. São uns recalcados. Thank you.
nunca viu serpente? Estão espantando as bichinhas aí. Elas são venenosas? Essas aqui não. As dos outros caixotes são muito perigosas. Já preveni para não abrir. Você é esperto, hein? É capaz de dar gode. Ai, meu Deus, estou com o coração nas mãos. Agora é aguentar firme. Por que foi inventar essa história de cobras? Tudo dará certo. Está tudo pronto, Ambrósio? Tudo pronto, madame. Dê sinal para a orquestra e manda começar o espetáculo. Imediatamente. Vamos. Ninguém, vamos. Manda começar a orquestra. Tá bem, agora mesmo. Vamos, ligeirinho. Reza pra não acontecer nada. Se tudo sair direitinho, eu juro que me caso com você. Então já sei, vou morrer solteira. Até você, Fifina. Olha lá, estou invadindo a orquestra! Ai! Ai!
nada. Está melhorzinha, está. Ai, daqui, seu vigarista. Foi você que foi culpado, que inventou essa história de cobra. Se for jornalista, não recebo, hein? Esses caras vêm pra cá só querer saber onde é que a cobra mordeu. Ai! Ai, o que é isso? Pra que esse saco de gelo? É pra botar no lugar onde a cobra mordeu. Nunca! Oh, meu Deus, doído e gelado. Mas foi o médico que mandou. Olha aqui, Janete. Mandaram um convite pra festa. Que festa? Da Embaixada da Arabilândia, é hoje. Eu não posso ir. Por quê? Eu não posso ir. Você precisa ir, Janete. E se eles me mandam sentar? Olha, arranjei um convite da festa da embaixada pro Paulo. Como você arranjou, Priscila? Ah, isso é segredo. Olha aqui, já convenci a dona Janete de que ele é um grande autor de revistas e que até já tinha escrito para o Folha Bergère. Ela ficou doidinha para conhecê-lo. Não é maravilhoso? É formidável. Quando é a festa? É hoje. Madame Janete já chegou? Camila Kirst, Abaide, Sadu. Ah, sei. Não sei como esse convite foi desaparecer do meu bolso. E o pior foi o vexame. Tive que voltar da porta. Oi, é? Até que foi bom. Só assim você ficou ao meu lado. Há quanto tempo que a gente não batia um papo? Falta de oportunidade, meu anjo. Falta de consideração. Há 10 anos que nós somos noivos, você nunca fez nada por mim. E você sabe muito bem que eu sempre quis ser artista. Calma, dá tempo ao tempo que um dia você vai. Pois sim, tô cansada de esperar. Daqui a pouco não vou mais poder usar biquíni. Saída Abdullah Sama de Araque. De Araque é esse idioma que você está inventando. Fala a língua de jeito que eu te entendo. Eu pensei que você também fosse da terra do Alibabá. Não, eu tô aqui fazendo um biscate. Dia de recepção que eu meto essa trouxa na cabeça e ajuda a distribuir o álcool para essa turma. Rende 500 pratas. Afinal, o que é que você quer? Bem, eu precisava arranjar um jeito de ser apresentado a Madame Janete. Eu não conheço ninguém aqui. Janete? A estrela de teatro, é. Ela está aqui. Vem cá que eu te ajudo. Espero que madame esteja gostando da festa. Ah, imensamente. Essa música, então, enche a alma da gente. E madame não quer sentar? Não, eu prefiro ficar em pé. Mas desde que chegou, não sentou uma só vez? Eu sento em casa. Neste caso, vamos até a varanda. Lá estaremos mais à vontade. Em pé. Noite, hein, madame? É, que noite escura, não? Dá licença, o telefone está chamando o senhor. Madame, com licença, eu volto já. Madame Janete? Não, eu não sou da Arabilândia. Oh, que alívio! Com quem tenho a honra de falar? Paulo Martins, às suas ordens. Paulo Martins?
o autor teatral. Ah, eu procurei aqui entre os convidados. Não julgava assim tão jovem. A senhora sabia que eu viria aqui? Sabia, sim. A minha camareira leu nos jornais. Me contou também dos seus sucessos. As peças que o senhor escreveu para o Folies Bergères, para o Lido de Paris, para o Empire de Rocker. É, realmente. Eu regressei há pouco da Europa e durante a viagem eu escrevi uma peça que eu gostaria que a senhora lesse. Oh, eu estava ansiosa para conhecê-lo e gostaria mesmo que o senhor trabalhasse para mim. Ótimo, pois hoje mesmo a minha peça estará em suas mãos. Com licença. Madame, sua excelência o embaixador convida para sentar no lugar de honra à mesa de chá. Sentar? Olha aí, ela não quis calçar o sapato. Passa beleza, que tristeza, ó que
dos papéis. Já determinei tudo. E não me chame de madame. Para você, sou apenas Janete. Qual a bailarina que vai fazer o papel da sacerdotisa? É surpresa. Depois você vai saber. É esse? É este, sim. Não precisa me esperar para jantar. Eu vou cear com Paulo numa boate. Comigo? Ele é tão encabulado. Mas eu tenho um compromisso. E, além disso, eu não estou com roupa adequada. Ah, não tem importância. Essa displicência na roupa lhe dá um ar boêmio que fica muito bem em você. Vamos. Vamos. Ele não é esse camarada que anda rondando o camarim de Vilma? Não me
estraga o negócio, a dona Janete não pode saber. Mas como? Ela precisa saber das coisas. Ah, deixa isso pra lá. Você precisa me arranjar uma oportunidade pra eu descer aquela escadaria com penacho na cabeça. Você me prometeu, hein? Calma, Fifina. Na próxima temporada você vai. Só quero ver. Vai? Ai, trabalhando. Então me diz as horas. Meia-noite e meia.
ver o sol. Eu quero luz. Muita luz. A senhora quer ler os jornais? Não, não me interessa o que eles dizem de mim. Qual é o meu programa para hoje, Nina? Às 10 horas, ginástica sueca. 10:30, banho turco. 11 horas, massagem finlandesa. 11:30, tratamento das rugas. 13 horas, almoço e repouso. 15 horas, cabeleireiro. Não, vamos cortar o cabeleireiro. Hoje mesmo começaremos os ensaios da nova revista. A senhora vai montar a peça do Paulo? Bom. Você conhece Paulo? Conheço. Não, já não conheço, não. Ah, ele é um rapaz formidável. E a peça dele é muito bonita. Eu ontem fiquei conhecendo bem o Paulo. Nós fomos a uma boate. Eu não sei por quê. Perto dele eu me sinto tão bem. E nós dançamos, bebemos. Depois fomos para um terraço para ver a lua. Bem, não tinha lua. Mas ele é muito encabulado. Eu ofereci ele um presente, um relógio. Ele não quis aceitar. Depois ele aceitou. Ai, mas como ele é lindo. Tem uma pele lisa, parece que está engomada. Não tem nenhuma ruga. Lisinha, com amor. Ah, que amor. Foi isso que eu pedi a Deus, Fifina. Que foi, Fifina? Não te conto nada. Ela não te convidou ele para ir numa boate, dançar. Paulo, beberam a festa. Depois ainda foram ver a lua no terraço. Que lua? Onde não tinha lua? Ah, não sei. Foi ela que disse. Ela... Ah! Ela até deu a ele um relógio todo de ouro. De ouro? Quer dizer, folheado, sabe? Mas ela não quer que ele saiba. Eu acho até que ela está apaixonada. Mas isso é verdade, Fifinha? É. Ela hoje acordou assim toda. Sabe como é, né? E depois ela ria à toa, queria ver o sol. Falava assim, abre mais, Fifina, mais. Uma alegria, só vindo. Dois demi-prés. Dois demi-prés. De um. De um. De dois. Dois relevés. Dois relevés. De um. De um. De dois. De dois. Bate uma atrás. Bate uma atrás. De um. De um. De dois. De dois. Agora a pé na barra. Agora a pé na barra. Onde é? É aqui. Ah, tá. Estica aqui. Estica lá embaixo também. Aqui não pode. Encolhe aqui. Se encolher aqui, lá não estica. Tem que ir. Madame, olha a bailarina. A senhora está vendo essa bailarina? A senhora, olha que a senhora estica. Olha para ela, madame. Se olhar, cai. Não dá. Bom, então vamos fazer no centro. Então vamos para o centro. Deixa ela me acompanha. Tá bom. Chega mais para lá. Échappé. Bermê. Échappé. Bermê. Antiacato. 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 Preparação. Quarta. Pirueta. Rosé. Faço. Encharqué. Informé. Encharqué. Informé. Preparação. Agradecer. Mas a senhora tem que rodar. Hã? Não, senhora... não quero, não. Vamos fazer um debulê. Um debulê. Fazer um debulê. Ah, esse eu acho lindo. Ah, eu quero fazer um fouetté. Não, madame, fouetté não. Ah, eu quero fouetté. Muito cedo para a senhora fazer fouetté. Ah, mas você já viu uma bailarina sem fouetté? Ah, então vamos fazer o quê? Vamos fazer pas de bourrée. Pas de quê? Pas de bourrée. Então vamos lá. É acima. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Sim, agora a senhora passa completando o movimento, um sutenê. Completando, então passa. É acima. Completando o movimento, um sutenê. Um, dois, três. Um, dois, três. Um sutenê. Sutenê, não gostei. Achei chato. Agora nós vamos fazer uma arabesque promenade. Tá bom. Agora sou eu. Você está estudando balé, Janete? Claro. A sacerdotisa não é bailarina?
ser? Como não pode ser? Alguma objeção? Ou você duvida do meu talento, da minha força de vontade? Olha que beleza, que maravilha. Olha aí. É muito bonito, sim. Quer ver se tem uma outra vez? Menino, atenção, vamos começar. Bandeira, me dá a Nuna de volta. Ambrósio, como é que vocês foram consentir um absurdo desses? Janete não é bailarina, não pode fazer o papel que escrevi para a Vilma. Eu não tenho nada com isso, não. Entenda-se com o diretor. Comigo? O que o senhor diz a isso? Você é novato ainda, precisa se acostumando a estas coisas, né? Janete é dona de tudo isto. A palavra dela é lei. Ela quer fazer a bailarina. E agora? Você sabe, ela é a dona do dinheiro. Mas eu sou o autor da peça. Oh, então você vai conversar com ela. Vilma! Por que é que você não me esperou ontem? E por que você chegou atrasado? Não há razão. Você já tem relógio. Eu não sei o que você quer insinuar. O fato é que fiquei bastante preocupado por ter faltado ao nosso encontro. Isso não tem importância. Já passou. O que é que você tem? Está preocupado? Eu fiquei sabendo agora que Janete está se preparando para fazer o papel que escrevi para você. Eu já sabia. Mas como? Eu nunca disse nada. Nunca deixei transparecer para Janete que outra pessoa pudesse fazer esse papel a não ser você. Como é que você podia saber? Eu vi o interesse de Janete por você. De andar em boate, presente. Eu conheço bem o egoísmo de Janete. Ela não daria oportunidade a ninguém que não fosse ela própria. Não, isso não pode acontecer. Eu preciso esclarecer a situação. Não tem importância, Paulo. Eu ainda terei a minha oportunidade. No momento que importa, é que você não perca a sua. Não, Vilma, de forma alguma. Nós temos que vencer juntos. E além disso, Janete não pode interpretar esse papel. Pode começar. Thank you.
diretor? Perfeitamente. A senhora está progredindo a olhos vistos. Ouviu? A palavra do diretor. Paulo! Paulo! Foi pena você não ter visto o ensaio. Ambrósio disse que eu estava formidável. Janete, eu preciso falar seriamente com você. Falar seriamente comigo? Ah, que não. Vá lá em casa hoje à noite. Jantaremos juntos. Assim conversaremos à vontade. Aqui tem muita gente. Janete. Não, depois conversaremos. Eu vou mudar de roupa que eu estou muito cansada. Até já. Mas como posso ter calma? Saiu tudo diferente daquilo que pensávamos. Essa peça é sua, Vilma. Foi escrita para você. Janete nem ninguém poderia tomar o seu lugar. Por mim não tem importância. A peça é muito bonita e provavelmente fará grande sucesso. Mesmo com Janete. Não, Vilma. Não vou admitir uma coisa dessas. Hoje à noite eu vou à casa de Janete e vou acabar com essa farsa. Vou dizer a verdade. Vou fazê-la compreender o ridículo a que ela se expõe querendo interpretar o seu papel. Mesmo que isso resulte na suspensão do espetáculo. Será inútil, Paulo. É melhor deixar como está. Não, não posso deixar assim. Eu vou falar com ela, depois eu quero me encontrar com você. Esse assunto tão sério que você tem a me dizer. Como?
também que você nunca saiu do Brasil. Que você é um simples universitário e que mora numa república de estudantes. Mas, Janete, eu preciso... Não precisa pedir perdão. Você já está perdoado. Eu até gostei de você me pregar aquelas mentiras. Eu achei tão infantil. Eu adoro a juventude. Mas, Janete... Não interrompa. Eu fingi desconhecer o seu truque para conservá-lo junto de mim. Mas por quê? Porque você fez de uma pobre coitada mais feliz das vidas. Por favor, Janete. Há um engano em tudo isso. Não há engano, Paulo. Eu era realmente infeliz. Sem uma afeição. Sem um carinho. Sem um amor. Depois que meu marido morreu, a minha vida passou a ser o Paulo. Eu me afastei de tudo. Com o tempo, cheguei a esquecer até o que é amar. De que está admirado? Eu também já amei, Paulo. E fui muito feliz. Um dia ele morreu. Deixou muito dinheiro, um teatro, esta casa. Tudo isso não significava nada para mim. Faltava o amor. Tive uma vida vazia até o dia que te conheci. Você me devolveu uma felicidade que eu pensei que havia perdido para sempre. Eu, Janete? Sim. Você mostrou que a minha vida não era só a luz da ribalta, nem os aplausos do público. Mostrou que há tanta coisa bonita que eu não via antes. Como eu gosto de ver agora o sol de manhã pela janela do meu quarto e ouvir os passarinhos cantarem no jardim. Hoje sou feliz. É uma nova vida que eu recomecei. Essa vida eu devo a você. Não sei o que dizer. Você é muito encabulado. Venha, vamos jantar. Eu mandei a Fifina botar um vinho na geladeira. É um vinho fino, antigo, do tempo do meu marido. Dizem que vinho velho é que é bom. Venha, vamos. Você, para conservar esse emprego,
para manter essa situação privilegiada de secretário de companhia, vive enganando essa pobre coitada, a ponto dela perder o senso do ridículo e esquecer a idade que tem. Mas não é o que você está pensando, Paulo. Meu emprego pouco importa. Eu quero muito bem a Janete. Então por que você mente dessa maneira? Que esse público que aplaude e manda flores é pago por você? Na próxima, você tem que dizer a verdade a Janete. Não, Paulo. Eu não teria coragem. Eu conheço bem Janete. Essa ilusão de ser Dedete, de ser escadarias com plumas e paetês, é tudo que ela tem na vida. Eu não teria coragem de tirar essa ilusão de Janete. Para mim, seria mais fácil tirar minha vida. Mas você sabe que eu não seria capaz de escrever essa peça para ela. Eu sei, Paulo. Eu sei que você escreveu essa peça para a Vilma e que o papel exige uma bailarina jovem como sua noiva. E Janete, o que é que ela espera do futuro? Eu faço tudo isso porque sei que ela não poderia viver sem esses aplausos e essas flores que eu pago para manter viva essa ilusão. Eu não posso dizer a verdade, Paulo. Eu não posso dizer a Janete que ela é uma velha. E você, Paulo, também não tem coragem de dizer a verdade. Pense na felicidade de alguém. Dessa velha que está no fim da carreira, para quem o teatro é tudo na vida. Pobre Janete, vive de ilusões. A ilusão ajuda a viver. Você ainda é jovem. Vilma também. Estou certo que o valor de vocês será reconhecido. Janete, Paulo, é uma mulher idosa com alma de criança que vive no passado. Nem as câmeras fotográficas, nem os espelhos que ela tem à frente todos os dias mostram a ela a realidade. Ela encontra naquelas fotografias amareladas de 20 anos atrás a ilusão do presente. Está na hora do ensaio, vamos? Lhe admiro mais. Mas por quê? Você atuar assim de purista numa peça que era sua. Paulo, acabo de receber um recado de Janete. Ela disse que não vem ensaiar o primeiro ato. Mas por quê? Não sei. Temos que arranjar alguém para substituí-la no ensaio. Vilma pode fazer. É.
grave, não é, doutor? Não. Foi apenas um choque nervoso. Alguns dias de descanso e ela estará em forma. Dias de descanso? Mas a estreia é amanhã, doutor. Sim, mas ela precisa de repouso. Se acontecer alguma coisa, mande me chamar. Doutor, o senhor acha que ela vai morrer? Não, não vai morrer. Graças a Deus. Que desgraça, madame. Como foi que aconteceu? Não foi nada. Não foi nada? Isso é uma desgraça para o Teatro Nacional. Oh, Ambrósio, não exagera. É só descansar uns dias depois, volta tudo ao normal. E a estreia, madame? Vamos ter que adiar, não é? E a senhora já pensou no prejuízo? Não vamos adiar coisa alguma. Prossiga os ensaios. Mas, querida, você é insubstituível. Quem pode substituir a grande Janete? Oh, Ambrósio, você sabe que podem me substituir. Diga ao Paulo para tomar conta do espetáculo. Quero que ele faça exatamente tudo aquilo que ele imaginou. Vamos, homem, o que está esperando? Fica aí perdendo tempo. Não sei como isso aconteceu. Quando eu vi, ela já estava caindo da escada. Ainda bem que não há mais motivo de preocupação. O médico disse que não foi nada. Ambrósio, como é que está a Janete? Está bem. Está muito bem. Eu não disse? Ah, ela disse para que você tome conta do espetáculo. Eu? Sim. Que faça tudo como você imaginou. Com o Vilma no papel de bailarina, com as suas marcações, enfim, tudo. Como foi que isso aconteceu? Não sei. Nem posso compreender. O fato é que ela está bem conformada em não ser a estrela. Mas você tem certeza que é isso mesmo que ela quer? Tem. Você ouviu? Parece um sonho. Deste céu, deste mar, desta gente feliz.
Ambrósio. Por que, Janete? Só hoje conheci a verdadeira felicidade. Não compreendo. Feliz é aquele que pode proporcionar felicidade a outros. O público está gritando o nome da senhora. Quanto custou? Essa vez não fui eu, Janete. Quanto custou, Ambrósio? Palavra de honra. Janete, o público está chamando. Vai, vem. Vai sim, sua porra, vai. Vem. Você está ouvindo que o público está batendo palma? Me ligar. Porque não falou nada. Claro que não. Só agora estou vendo que o Janete é querida pelo público. Tá vendo, Ambrósio? Isso vem provar que a arte não tem idade. É. Janete já não é mais uma vedete. Nem podia ser. Mas é um ídolo do público. Quero saber a opinião da crítica. Juro, Janete, essa não fui eu. Esperando. É. O tal que compra ingresso todos os dias na primeira fila. Madame hoje resolveu recebê-lo. Até que enfim, né? O que foi, Janete?
Vou aceitar o convite de um fã para jantar. Dilma, Janete está esperando. Vamos todos jantar juntos e festejar o sucesso da peça. É, eu até devo uma desculpa à Janete. Ela não é egoísta do pensava. É verdade. Ela é muito humana. Ah, sabe? Ela quer ser madrinha do nosso casamento. Que bom! É formidável. Posso entrar? Ai, ai! É esse o cavaleiro das corbeias. Há 20 anos que eu esperava esta oportunidade, madame. Pode me chamar de Janete. Quem é esse cavalheiro? É um fã que sempre enviou flores para madame Janete. Ah, por isso que nas minhas contas sempre sobrava uma corbeira. Como é, Brozinho? Vamos jantar? Vamos.